Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Boa noite. Vamos dar início à nossa oração da noite, desta segunda-feira, da terceira semana do tempo pascal. E vamos rezar, meditar e fazer o nosso exame de consciência, meditando sobre a nossa vida, sobre os nossos medos, os nossos anseios e também as nossas esperanças e as nossas alegrias. Vamos começar por rezar o Salmo 85. E São Paulo, na segunda carta aos Coríntios, diz: Bendito seja Deus que nos consola em todas as nossas aflições. Deus não se esquece de nós. Consola-nos em todas as nossas aflições. E o salmista reza: Inclinai, ó Senhor, o vosso ouvido. Escutai, pois eu sou pobre e infeliz. Protegei-me, que sou vosso amigo. Salvai, vosso servo, meu Deus. Vamos então, com o salmista, rezar o Salmo 85 nesta noite e invocar a graça e a proteção de Deus. Sois clemente e fiel, sois amor paciente.
leitura breve para a nossa oração e para a nossa meditação desta noite é tirada da primeira epístola de São Paulo aos Tessalonicenses. Deus nos destinou para alcançarmos a salvação por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele morreu por nós para que, quer vigiando nesta vida, quer adormecidos na morte, alcancemos a vida junto dele. Palavra do Senhor. Nesta leitura, São Paulo diz aos Tessalonicenses e diz-nos a nós próprios que Deus nos destinou para alcançarmos a salvação em Cristo. Quando Deus permitiu tudo aquilo que aconteceu em Cristo, já era o amor grandioso do Pai por todos os seus filhos e as suas criaturas. O sacrifício de Cristo tem um valor total, único. Nós fomos inseridos nesse próprio sacrifício de Cristo. E todos os nossos sofrimentos, as nossas dúvidas, as nossas questões, nós, se sofrermos, se lutarmos com Cristo, temos a certeza que com Ele vamos ser libertos. Mas a noite, a oração da noite, é um tempo para parar. A noite tem os seus medos, o seu escuro. Normalmente temos medo escuro, em crianças mais. Mas também a noite também pode ser um momento para parar, refletir, pensar, fazer o exame de consciência e entrar no nosso coração. E uma das primeiras perguntas que nós devemos colocar na noite é: eu amo a Deus mais que todas as coisas? Mais que todas as pessoas? Que os meus próprios programas? Onde é que eu coloco Deus? Qual é o lugar que Deus ocupa na minha vida? O primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas. Que lugar é que ocupa Deus na minha vida? Ou será que tenho adorado falsos deuses? Como o prazer do sexo, antes ou fora do casamento, o prazer da gula, e a gula engloba tudo, tudo aquilo que nós consumimos em exagero. Comer e beber, etc. O orgulho de aparecer, não como serviço, mas como orgulho de aparecer. A vaidade de me exibir, de querer ser o bom, parecer o bom ou a boa. Quais são os valores da minha vida? Em que é que assenta o cerne da minha vida? Em relação às superstições, nós vivemos um mundo de hoje cheio de superstições, que ocupa o lugar de Deus. O poder, a presunção do conhecimento, das riquezas, as soluções para os meus problemas. Onde é que eu vou buscar a solução para os meus problemas? Em coisas proibidas, horóscopos, leitura de cartas, etc, etc. Magia negra, evocação dos mortos, leitura das mãos, etc, etc.
onde é que eu coloco Deus? E nesta noite vamos refletir sobre isto. Rezo, confio em Deus, procuro a igreja, participo na Santa Eucaristia ou não me diz absolutamente nada. Onde é que anda a confissão? Tenho necessidade, vontade de comungar? Leio os Evangelhos, a Palavra Viva de Jesus? Ou será que o Senhor é um desconhecido para mim? Respeito, amo e defendo a Deus, Nossa Senhora, os anjos, os santos e as coisas sagradas. Onde tenho cada coisa, cada realidade destas da minha fé? Deus, Nossa Senhora, fico confuso perante tanta coisa que se diz. Será que sou um blasfemador, blasfemo contra Deus? Digo coisas de que me arrependo, que tenho vergonha. Neste respeito com Deus, amo, honro, ajudo meus pais, a minha família? Ou será que sou mais um problema dentro da minha casa? Será que me faço? Será que sinto que os outros gostam da minha presença? O que é que incomoda? O que é que eu incomodo? O que é que eu tenho que mudar para que as coisas sejam diferentes? Será que sou um filho que só sabe exigir, exigir, exigir? Não serei um mentiroso profissional, um fingidor? À noite, ajuda-nos a refletir sobre nós, a entrarmos no nosso coração. Onde é que eu estou? O que é que eu sou? O que é que eu gostava de ser? O que é que eu sinto necessidade de mudar? Como o velho Simeão, digamos: Senhor, em vossas mãos entrego o meu espírito. Aleluia, aleluia. Senhor, em vossas mãos entrego o meu espírito. Aleluia, aleluia. Sois vós o Deus fiel que salvaste o vosso povo. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, em vossas mãos entrego o meu espírito. Aleluia, aleluia. E digamos como o velho Simeão, que ao receber Jesus no templo, teve aqueles gestos de alegria, dizendo: agora, Senhor, podeis-me levar. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Aleluia. Deixai agora vossa serva ir em paz, conforme prometeste, ó Senhor. Pois meus olhos viram a vossa salvação, que preparaste ante a face das nações. Uma luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, vosso povo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-me, Senhor, quando velamos, guardai-nos quando dormimos.
Nossa mente vigie com o Cristo. Nosso corpo repousa em sua paz. Aleluia. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos. Concedei, Senhor, aos nossos corpos um sono restaurador e fazei germinar para a messe eterna as sementes do reino que hoje lançamos com o nosso trabalho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. O Senhor Todo-Poderoso nos conceda uma noite tranquila e no fim da vida uma santa morte. Amém. E com rezemos esta antífona, Nossa Senhora. Rainha do céu, alegrai-vos. Aleluia. Pois o Senhor, que merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Para terminar, continuando a reflexão, visão de consciência, vamos com os jovens de Taizé rezar, cantar o poema de Santa Teresa d'Ávila, Nada te perturba. Oh,
Então, com Santa Teresa de Ávila, de nada te perturbe, nada te espante. Quem a Deus tem, nada lhe faz falta, nada lhe falta, só Deus basta. Boa noite a todos e que o Senhor nos ampare, nos guie e nos faça refletir sobre aquilo que é o essencial da nossa vida. Boa noite.